Olá pessoal, sou o Rogério da Carbox. Eu tô aqui com mais uma novidade, eu tô com a Daytona 675. Essa moto aqui é 2017, 2018. Ele é do nosso amigo aí, o Alessandro. Ele trouxe a moto pra gente desenvolver alguns modelos de escapamento nela, né? E eu desenvolvi, na verdade, para ela esse modelo No Muffler que está montado nela. Desenvolvemos também o modelo Scorpion, o modelo GPTEC, também a Megafônica, a Shark GP. Tem algumas variações de ponteira para ela aí. E eu vou fazer um vídeo com elas todas montadas e funcionando na moto, né? Para vocês verem como é que ficou. E aqui eu fiz ela com a capa saindo aqui, no estilinho tailor-made, né? E com essa capa é nossa, exclusiva nossa. Aí ela fecha, tem o fechamento ali da carenagem, então fica toda fechada, toda embutida. Ela fica acompanhando a carenagem, fica bem embutidinha aqui na balança, né? E por trás aqui também ela tem um abafador. Ela tem um abafador, ela tem uma ponteira de aço inox por trás, de 4 polegadas, é um modelo Shark que vai por trás para poder abafar. E é ligado aqui, então não é só o cano ligado aqui, né? Como costumam fazer aí. E agora eu vou dar uma funcionada aí para vocês verem como é que ficou, tá? E todas as nossas ponteiras, elas são de aço inox, tá? Tanto a boca como o miolo, ou a parte de interna, toda uma lã importada, que tem alta durabilidade. Aqui é fibra de carbono mesmo. Também tem a opção também de fazer em preto também. Se alguém preferir fazer em preto, dá para fazer em preto fosco também. E vou funcionar ela agora. Essa 675, a Daytona, não a Street, né? Ela tem que ser passada ou remapeada ou se não colocado servo bud nela, porque quando você tira a ponteira original, por tirar a borboleta de cabos aqui, assim que você desliga os cabos do escapamento, ela já acende a luz da injeção, acusando que os cabos estão desligados. Então tem que colocar ou o servo bud nela ou se não remapear para poder apagar a luz da injeção, tá? Valeu, obrigado. You know, feeling lonely, waiting for the moment to arrive.